ouvindo agora ultimamente? Deixa eu ver, Jorge Ben e Red Hot. Pô, Raul Seixas, Mombojó e... sei lá... Tim Maia, pode ser. Novos Baianos, muito Bob Marley. E recentemente muito Stevie Wonder, assim, cara. Oh, que legal. E você, Vitão? Tenho ouvido bastante Faith No More. E pô, tenho ouvido bastante Los Hermanos também. Que... quer dizer, vocês estão ouvindo uma gama gigantesca, né? E tudo isso que a gente falou, que todos falaram, é mais ou menos o que tá todo mundo ouvindo, né? Não é assim o gosto pessoal mesmo. E agora, em que fase que vocês estão? Né? Que o disco saiu já físico, ou você só vindo na internet? Não, a gente lançou na internet fazem 3 semanas agora. É, e o disco físico deve sair mais umas 3 semanas, que demora o lance da fábrica todo, assim. Tá no lance agora de divulgar, a gente fez o clipe do Sol e Chuva, de repente planejar um novo single e tal, tentar fazer um trabalho de rádio, que assim, não sei se nada muito grande, assim. Uhum, claro. Mas fazer um approach ali, mandar os kits pra passeada, sacou? Eu quero um kit aí, né? O kit é sempre legal. Não, com certeza, cara. A gente tá meio que focando nesse lance. A gente tá bem feliz que vai sair digipack também. A arte tá super bonita, sabe? E tem selo já? Tem gravadora? Não, cara, gravadora é nós aqui mesmo. Que legal. E agora, mas mudando um pouquinho de assunto, quem escreve as letras, hein? Da grande maioria é ele, assim, sabe? É um filósofo. Até porque ele lê. Isso é uma parada que eu costumo até falar pra eles, cara. Essa parada, pô, seria muito difícil. Eu chego com as ideias das letras. Mas, porra, pô, 100% das ideias, pô, acabam sobrando, sei lá, 30, 40. Que sem a ajuda deles pra me balizar, pra dizer, ah, isso é legal, isso não é, porra, ia ficar muito mais difícil. Mas a peculiaridade do arranjo, assim, até que tu é músico, vai se amarrar de repente, que a gente fez na ordem inversa, assim, do normal, cara. É. A gente primeiro fez o arranjo completo, inteiro, depois botava, via o que poderia ter ser feito de melodia e depois a letra por último, assim. Ah, que legal. Eu acho que deu possibilidade pra fazer mais groove, assim, o lance, sabe? É, tem um swing ali que é bacana. A gente tentou, cara. E agora a gente que canta, que é vocalista, que tá se ferrando pra fazer. Então, principalmente o baixista, você, né, baixista fazendo... já na sol e chuva lá, você já se... Pra se dividir, às vezes é meio brabo. Pensar aqui com Tico e Teco, cada um fazendo uma função, complica brabo, às vezes. Mas é muito costume, cara. Uhum. É costume, né? E é isso aí, o For Fun se mantém na primeira divisão do rock brasileiro. É, né, Rodrigão? Na primeira, né, Rodrigão? Mas se cair pra segunda, é um bom campeonato, né? É, exatamente. É, e um dia a gente volta, é benção, benção, tudo benção. Ah, tá na teoria da benção. E isso é daquele filósofo ali, ó, tudo benção. É. Tudo benção. Filosofia dele. Filosofia de bar com For Fun. Fui, quer dizer, fui não. Vamos continuar aqui tomando um chopinho aqui, mas... bye. Corre pra...